Muito bom, crianças. Agora nós vamos fazer atividade no livro de geografia. Peguem para mim aí seu livro. Abre na página 122. 1, 2, 2. Hoje nós vamos ver sobre as vistas de um espaço. Então vamos lá. O local de onde vemos ou representamos um espaço chama-se ponto de vista. Dependendo do ponto de vista, podemos ter diferentes vistas de um espaço. As vistas de um espaço podem ser frontal. Então, quando a gente vê uma coisa frontal, a gente está vendo o quê? A frente do espaço. Então, frontal é quando a gente vê o ponto de vista de frente para o espaço, igual essa casa aí, ó. Nós estamos vendo ela à frente dela, tá bom? Próximo, vertical. É quando o ponto de vista está em cima. Então, é quando a gente vê por cima do espaço, igual nessa casa aí, a gente está vendo o telhado dela. Então, é o vertical, onde a gente vê por cima. Lateral é quando é o ponto de vista está ao lado do espaço, vê o lado do espaço, é igual essa casa aí, estamos vendo o lado dela. E oblíqua é quando o ponto de vista está acima e ao lado, quando a gente vê o quê? Ela toda, não é? A gente vê tanto a parte de cima, de frente e de lado. Então, é oblíquo, é quando a gente vê todo o espaço, tá bom? Agora vamos fazer a leitura da página 124. Marque os ambientes que apresentam o mesmo ponto de vista. Então, você vai marcar aí X nos que a gente está vendo no mesmo ponto. É de frente? É vertical? É lateral? É oblíquo? Então, você vai marcar os que estão vendo o mesmo ponto de vista. Na próxima aí, na página 125, pediu para você ligar as vistas do mesmo espaço. Então, a gente tem aí o mesmo espaço, mas com as vistas diferentes. A gente está vendo um de lateral e um de frente, entendeu? Então, você vai ligar as vistas do mesmo espaço. Na página 126, na 3, eu quero que você circule os espaços que apresentam vista frontal. Então, frontal, vimos que é a frente. Então, você vai circular para mim aí os que estão, que a gente vê à frente, tá bom? 4. Desenhe a vista frontal da sua casa. Então, você vai desenhar para mim na número 4, à frente da sua casa, a entrada lá do seu portão, tá bom? Na página 127, na 5, observe a vista vertical e marque o espaço correspondente. Então, o vertical é a parte de cima, né? A parte ali do telhado. Então, você vai marcar aí o espaço que está correspondendo a esse mesmo telhado aí. 6. Desenhe a vista vertical da sua sala de aula. Então, o vertical é por cima. Então, você vai desenhar aí a vista como se a gente estivesse vendo por cima, tá? Aí lá tem o quê? A entrada, né? Com a secretaria. Tem o pátio e tem as salas. Então, você vai desenhar por cima, como se a gente estivesse vendo por cima a nossa sala de aula, tá bom? 7. Desenhe as vistas laterais direita e esquerda da sua escola. Então, do lado esquerdo, o que que tem na nossa escola? Do lado direito, você vai desenhar ali o que que tem do lado esquerdo e o que que tem do lado direito, tá bom? 8. Observe as vistas oblíquas de cada espaço e na vista vertical, marque onde está o ponto de vista da vista oblíqua. Então, vamos lá. Observe aí as vistas oblíquas de cada espaço. Então, oblíqua é quando a gente vê todo o espaço, frente, lado, né, e em cima. E na vista vertical, vertical é onde a gente o quê? Vê por cima. Onde está o ponto de vista da vista oblíqua? Então, onde a gente vê aí ele todo, tá bom? Você vai marcar um X aí para mim, presta atenção. Então, você vai marcar lá um X no, na parte onde a gente vê ele de vista oblíqua, onde a gente vê toda, tá bom? Aí no prato e na casa. Vamos virar a página. 9. Observe as diferenças vistas oblíquas de um mesmo espaço e faça na vista frontal de frente a correspondência numerando cada ponto de vista. Então, vamos supor, a gente tem aí
esse armário, né, de frente e temos ele oblíqua de vários lados. A gente vê o lado, a frente e em cima. Então você vai marcar aí qual que corresponde aí, tá bom? Então vamos lá. Observe os espaços e escreva qual a vista em que foi representada. É frontal? É vertical? É lateral? É oblíqua? Então você vai escrever para mim aí. Então respondam, tá? Se vocês tiverem dificuldade, deixe aí e responda corretamente quando eu fizer a resposta, tá bom? Então, agora eu volto com a correção. Muito bem, crianças. Então, aí na página 124, pediu para você marcar o X nos ambientes que têm o mesmo ponto de vista. Então, vamos lá. Então, esse aqui a gente está vendo o quê? De forma o quê? Lateral, não é? Esse aqui a gente está vendo de frente. Esse é lateral. Esse aqui é oblíqua. Esse aqui é vertical. Esse é de lateral. Então, qual que tem mais aí? Lateral. Então, nós estamos vendo a sala, a cozinha e o quarto na forma lateral. Então, você vai marcar o X nesse, nesse e nesse. Bom, essa é a resposta correta da número 1. Agora, vamos para a próxima página. Na número 2, pediu para você ligar as vistas do mesmo espaço. Então, vamos lá. Temos aí dois espaços aí. Então, a gente tem aqui onde está a cadeira e a lixeira. Qual que é o espaço igual aí, o mesmo espaço? É esse e esse. Esse a gente vê na forma vertical, né? Por cima. E esse a gente vê na forma oblíqua. Vê de lado, de frente e de cima. Então, você vai ligar esse aqui e esse aqui. Aqui, ó, a gente vê a imagem de um gatinho deitado na cama. Aqui também, só que a gente vê ele de forma o quê? Vertical, por cima e aqui oblíqua, né? Por cima, de frente e de lado. Então, você vai ligar assim. Então, essa é a resposta correta da número 2. Agora, nós vamos para número 3. Circule os espaços em que apresentam vista frontal. Então, é os que estão de frente. Então, é essa casa que você vai circular e essa parte aqui da sala, ó, tá vendo? Essa aqui tá por cima, essa aqui tá de lado e essa aqui também tá por cima e essa tá oblíqua, né? A gente tá vendo ela dos vários lados. Então, é essa e essa que você vai circular para mim aí corretamente. E a número 4, ela é pessoal. Você vai desenhar a vista frontal aí da sua casa. Na 5, pediu para você observar a vista vertical e marcar o espaço correspondente. Então, a gente tem aí, ó, a vista vertical, essa aqui, né? Por cima, né? O telhado aí de um lugar. Aonde que é? É esse aqui? É esse? É esse? Então, é esse aqui, ó. Vimos por cima da escola. Então, marque um X aqui na escola. Essa aqui é a parte de cima da escola, tá bom? Aqui você vai desenhar a parte vertical da sua sala, a parte de cima da sala de aula, tá bom? O telhado, você vai desenhar pra mim aí. Na 7, ela também é pessoal. Você vai desenhar o lado esquerdo e a vista direita da lateral da escola. Bom, a 8, então, gente, ela pediu para você marcar o X, onde está o ponto de vista da vista oblíqua, onde a gente vê de todas as formas. Então, você vai marcar o X aqui, ó, na entrada da casa, tá? E aqui no meio do prato. Então, essa é a resposta correta na número 8, tá? Na entrada da casa e aqui no meio do prato, ok? Então, essa é a resposta correta da número 8. Na próxima página, número 9, então vamos lá. Marcar aí de acordo, né, com as vistas do mesmo espaço oblíquo. Então vamos lá. Essa aqui, qual que é esse lado aqui? Esse lado é esse lado virado, não é? Então aqui é 1, tá bom? E essa aqui, qual que é essa parte? Essa parte é essa outra parte aqui que está virada. Então, aqui
É 2. A número 3 é o quê? É essa parte aqui para cima. Então, é número 3. E por último, é número 4. Essa parte para cima. 4. Então, ficou aí 1, 2, 3, 4. Essa é a resposta correta da número 9. E por último aí, qual que é a vista que vocês estão vendo aí na última? Então, ela é o quê? Essa primeira aqui. Essa primeira é frontal, a gente está vendo a frente. Essa aqui é vertical, estamos vendo o quê? Por cima. E essa aqui é lateral, estamos vendo o quê? O lado, ok? Então, frontal, vertical e lateral. Muito bem, crianças. Então, essa foi a nossa atividade de hoje de geografia. As vistas do espaço: vertical, lateral, frontal e oblíqua. Então, até o nosso próximo vídeo.